O relatório final do processo por quebra de decoro parlamentar contra o senador Deucídio do Amaral será apresentado na próxima terça-feira no Conselho de Ética. Hoje o senador faltou à audiência pela quarta vez. A defesa dele tem até sexta-feira para apresentar as alegações finais. Também nesta terça o ministro Celso de Mello do Supremo negou o pedido da defesa do senador para suspender o processo de cassação no Conselho de Ética.